Eu descobri o surf assim, na época era nas revistas, né? Era moda aqui em Santos. Poderia ter sido futebol, poderia ter sido uma outra coisa. O surf foi o que apareceu, entendeu? Tinha algumas pessoas que passavam de prancha, né? E eu, como frequentador do mar, da praia, quando cresci, eu quero uma prancha daquela, né? Eu quero surfar também. Era emocionante, né, ver as pessoas. Mas só de assistir era vontade, era aquilo que eu almejava, né? Ser surfista também tinha toda aquela cultura, né, de liberdade. Minha infância, na rua, né? Brincando, tipo, acordando cedo, 6 horas, 7 horas da manhã, e brincando até anoitecer, sempre. Então a criançada, eu morava num conjunto de prédios, então era rua direto, andava de bicicleta, gostava de empinar de bicicleta, pular rampa, a gente fazia pista em terreno baldio, gostava de subir em árvore, pular muro. Sempre. Sempre fazendo coisa radical. Na verdade, ela não ia me contar nunca, né? Se ela pudesse. Eu tinha uma desconfiança por causa da idade dela. Porque eu tinha mais ou menos. Eu era pequeno, ela já tinha uma idade assim de ser minha avó, entendeu? Só que eu era muito criança, né? Eu achava aquilo estranho, mas não. Só estranho. E aí um dia não. Tava tendo tipo uma audição pro coral da escola. E nesse dia eu me lembro que eles distribuíram as fichas escolares, né, com nome. Para cada um aluno, né? E segurasse na mão para quando entrasse na aula, fizesse o teste, e quem é você? Aí você entregava a ficha, tinha minha foto e tudo. E eu me lembro que ali estava escrito ao lado do nome da minha mãe, estava escrito entre parênteses assim, adotiva. E aí eu fiquei em choque ali, né? Eu pedi para um, deixa, fulano, deixa eu ver a tua ficha. E ele me mostrou, o dele não tinha. Deixa eu ver a sua. Não tinha também. Aí fui olhando todo mundo assim, ninguém tinha. Aí já. Eu falei, caramba, aí um amigo lá, bem bagunceiro, falou, cara, tu é adotivo, tu foi adotado. Nem consegui fazer a audição direito na música, nem quis fazer. Aí eu já fui com aquilo lá, cheguei em casa revoltado, já fui pela rua revoltado, chutando lata, arrumando briga. Quando cheguei lá, eu falei pra ela. Falei, me responde. Eu fui adotado? E ela ficou com uma cara assim, tipo, como assim? Quem te falou isso? Me responde, é verdade, eu sou adotado. E aquele, toda aquela coisa de, sabe, de revoltado. Fico até envergonhado quando eu me lembro disso. E ela ficou com uma carinha assim, né, meu? Um lágrima nos olhos assim, aí eu. Eu era pequeno, né? Ela me contou e vai mudar alguma coisa? Parece que dali, daquele período dali em diante, foi que ela adoeceu. Foi eu. Fiquei sabendo disso. E agora eu fico pensando mais ou menos na que época que ela ficou doente e a data que ela faleceu. Foi mais ou menos nessa época. Foi alguma coisa que apareceu pra mim que eu tinha que saber, sabe? Porque ninguém ia me contar. Acho que não tem preparação para isso, porque você desconfia. Se você é uma criança adotada no meio de uma família, você desconfia, você fica procurando semelhança física no pai, na mãe, no irmão, e você não acha. Então, de alguma forma, alguém sempre te fala: eu, você é muito diferente da tua família, você não é adotado, e o caramba, sabe? Eu acho que eu fiquei sabendo naquela época porque acho que ela já tava, acho que o tempo dela já tava acabando, né? Então, de alguma forma, aquilo apareceu para mim assim. Ninguém me contou, né? O negócio caiu na minha mão, né? A ficha caiu na minha mão.
essa base assim que eu não tive, né? Acho que traumatizou um pouquinho. Mas é quando a gente fica com pena da gente, não é muito legal, né? E eu passei dessa fase de pena. Eu aceito, agradeço. Depois que você passa todo aquele sentimento de revolta, de autopiedade, de por que que aconteceu comigo e coitadinho de mim e tudo. E depois que você passa todo esse tempo, você começa a refletir e você vê que algumas coisas têm que acontecer mesmo na vida, né? Eu sempre aconselho alguns amigos e todo mundo que eu conheço a dar valor pra mãe, sabe? As pessoas às vezes vivem do lado da mãe achando que a mãe vai viver a vida inteira, que os pais vão durar a vida inteira, e não é assim, sabe? Só quem não tem que dá bastante valor. Eu falo, meu, dá valor porque é difícil viver sem. Eu só fui perceber que o surf me ajudou depois de um tempo. O surf foi uma coisa que começou como uma brincadeira, que uma certa época da vida eu parei, porque a gente para mesmo, né? A vida fica muito corrida. Só que ele foi uma coisa que ficou, foi uma coisa bem sincera na minha vida, sabe? Toda vez que você está cansado, estressado, sobrecarregado do trabalho, a primeira coisa que eu penso é, poxa, preciso pegar umas ondas. Numa hora é legal porque você fica pensando nas coisas, né? Que tem que fazer, o que já foi feito. E na verdade você tira um tempo pra você no mar. Qualquer tempinho assim, se estiver faltando uma hora pra anoitecer, eu olhar na janela e ter onda, eu me troco e vou. Na verdade, eu acho que eu fui privilegiado, né? Agora, nessa fase da minha vida, já de um tempo pra cá, deu pra sentir que foi um ato de bastante amor, né, meu? De bastante coragem, de bastante dedicação. Eu acho que isso, sabe? Poxa, acho que o que esperar mais de um ser humano, né, meu? Duas pessoas desconhecidas, adotar uma criança e, poxa, ser filho, criar como se fosse tudo e ainda deixar o que tem, né? Eles faleceram e deixaram as coisas deles, né, meu? Eu era o único filho. A minha relação com ela, como eu era o filho único, adotivo dela, aí eu acho que eu fui bastante mimado, né? Acho que não me faltava nada. A minha relação com ela era de mãe e filho. Eu dormia com ela, na cama dela. Ela fez o que ela pôde por mim e fez bem feito. Sou grato, bem grato mesmo.